Fala galerinha, beleza? Rafael Zago. Galerinha, hoje eu tô com o i30 e vou voltar com umas dicas, tá? Enquanto eu não abro a oficina. Um barulho chato para encontrar no i30. A gente anda, a gente procura barulho, a gente não encontra. E eu dou sempre essa dica para todo mundo que me liga. Essa semana me ligaram de várias cidades, tá? Pedindo opinião sobre como achar barulho. E a melhor solução que eu falo é essa que eu fiz agora. Cara, se você não acha o barulho, desmonta tudo e monta de novo. Então é o seguinte, galerinha, focar muito na atenção no i30, tá? Da Hyundai, principalmente daqueles modelos mais antiguinhos, tá? Eu acabei tirando torre de amortecedor, deixando de lado, tá? Mas assim mesmo, focando na suspensão. Soltei coifa da caixa de direção para ver se tinha folga na caixa, soltei bieleta para ver se tinha folga na bieleta, para ver se tinha folga na bucha da caixa, né, de estabilizadora, na caixa de direção, para ver se tinha folga. Acabei soltando toda a manga de eixo para ver se tinha folga no pivô, na parte de embuchamento, e nada tinha folga, mas deu para ver que o embuchamento já está ressecado, a parte da bucha da estabilizadora também já está gasta, dá para ver uma marca preta bem escura. A gente vai fazer substituição, só que é o seguinte, galerinha, focar bastante atenção no amortecedor do i30. O que acontece, galerinha, é que eu não vou conseguir fazer agora, só que o i30, né, ele tá com a mesma fama dos carrinhos da Ford, principalmente o Focus e o Fusion, né? Depois de uma certa quilometragem, principalmente, né, que esse carro tá com o amortecedor original. O pessoal hoje em dia compra um carro, acha que você ter um amortecedor original com 5 anos é lucro. Matei no bingo, tô com o carro todo original. Hoje é prejuízo, porque infelizmente peças têm gastos. Então, se você prender esse amortecedor na morsa e você balançar, ele tem muita folga na haste do amortecedor. E o que acontece? Quando você passa em trepidação, o barulho vem da torre, como se fosse o coxim do amortecedor, mas não é. Infelizmente, né, ou felizmente, graças a Deus, achamos o barulho, e o barulho vem do amortecedor, da haste do amortecedor. O mesmo problema crônico que seria do amortecedor do Ford Fusion, do Focus e da maioria dos carros da Ford. O i30 também às vezes dá esse probleminha. Então, galerinha, devagarzinho eu vou voltando com os vídeos de dica, tá? Logo mais aí eu tô com a oficina com a Zago Off-Road aberta, fazendo vídeos de geometria, de dica e voltando ao normal, estabilizando como eu era antes, ajudando vocês. Então, se atentar muito aí com barulho no i30, suspensão, haste de amortecedor. Um abraço, galera, fica com Deus.